vejo o humano matando os humanos. Vejo o humano matando os humanos. Vejo o humano matando os humanos. Será que você tem escolha? Essa cruzada sem jogo, essa linha cruzada, essa cruzada eu azedei a tua sopa. Fui a melhor proposta, a razão da escolha. Escolha tuas cartas, degusta algo bom pra você ter o que falar. Degusta algo bom pra você ter o que falar depois. Lembrar do que passou não importa mais, isso é relativo, relativamente. Lembrar de você, criança, eu te ensinando, isso é muito inconsequente. Eu não quero te curvar, nem também te guiar, pra você ser meu sol, ser o seu luar. Quando você respirar, você vai ter que entender que eu serei seu ar, a pia. A terapia que você teve comigo em um dia da noite, no dia da valsa. No dia que eu saí pra chuva e não me molhei. No dia que eu dancei na chuva e não me molhei. Esse lençol tá encharcado de suor. Eu acho que ela teve orgasmos. Ela tá mais molhada do que o Ártico. Isso foi fácil pra mim. Isso foi fácil pra mim. Tem que perceber que você pra mim é o início, meio, meio termo e o fim.